5 da manhã, 14 de dezembro de 2016. Lá vamos nós conhecer os elefantes. Valeu! Estação de Pusan aqui em Bangkok. 18 quilômetros de distância a gente andou, menos de 10 euros. E agora a gente vai comprar o ônibus para ir lá para uma outra cidade, que eu não sei o nome, para alimentar os elefantes. Muito louco, isso aqui é muito louco. Ninguém fala inglês, mas todo mundo se comunica e ajuda a gente. Ah, esse é o busão. Partiu. Kanchanaburi. E aqui chegamos, meu povo. Terminal de ônibus de Kanchanaburi. Meio contra o sol, mas tá registrado. Chegamos, galera, chegamos. Eu tô muito cansado, muito zoado, com mega jet lag. Acordamos 4:30 da manhã, 3 horas de percurso, mas já está valendo a pena. O que a gente recomenda, principalmente, né, em relação aos animais aí, é procurar uma empresa certificada que cuide bem dos animais, que seja, né, caridosa e não maltrate os animais. Então, a empresa que a gente está fazendo o passeio chama-se Elephant World. Tá ali, ó. Elephant World. Então, fica mais ou menos 3 horas de Bangkok. Tem a opção do pernoite, mas a gente optou por bate-volta. E custa 5 mil baht. 2.500 para cada pessoa. E é isso aí. Vamos ver. Vamos ver o que nos aguarda. A gente está preparando aqui a refeição do elefante, porque a partir dos 60 anos de idade os elefantes não trocam mais os dentes, não crescem mais os dentes, e aí tem que alimentar eles com coisas bem moles e leves, porque obviamente eles não conseguem mais comer nada duro.